E aí pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu quero te dar 5 dicas rápidas e bem simples de conteúdo para você conseguir vender mais pelos stories. Apesar do meu conteúdo lá nos stories, no Instagram como um todo ser bem pessoal, de tempos em tempos eu separo um tempinho para conseguir conversar com vocês sobre assuntos mais profissionais. Sobre meu dia a dia, um vídeo que eu estou gravando, uma sugestão de roteiro, uma consultoria nova que surgiu, vaga de consultoria, tudo isso a gente conversa lá no meu Instagram no dia a dia. Isso faz parte de um relacionamento que eu crio com vocês lá. Só para você ter uma ideia, quando eu lancei as últimas 5 vagas de consultoria de perfil do Instagram, consultoria rápida de perfil do Instagram, elas foram vendidas exclusivamente pelos meus stories. Enfim, tô te contando tudo isso para te mostrar como eu já tenho um relacionamento criado com o público que tá na minha rede social. Recentemente eu iniciei um novo perfil, ele ainda é bem pequeno e mesmo assim eu consigo vender através dele. Número de seguidores não determina se você vai ou não vender. A receita que sempre deu certo para mim é ter o meu perfil pessoal e conseguir compartilhar um pouquinho do meu conteúdo pessoal, do meu dia a dia, de bastidores e um pouquinho de conteúdo de venda, de mais profissional. Então, de cara, a primeira ideia de conteúdo simples que você pode fazer é filmar os bastidores do seu negócio. Mostra o por trás das câmeras do teu negócio. Mostrar seu estoque chegando, mostrar você saindo para atender um cliente, você correndo, tomando um café na rua enquanto você tá entre um atendimento e outro. Eu, por exemplo, adoro gravar história quando eu tô na rua, entre um atendimento e outro de consultoria, tomando um café em algum lugar, conversando sobre os assuntos da consultoria. Mostra você saindo para atender um cliente, mostra seu estoque chegando, você recebendo o estoque, mostra você catalogando tudo, se você tiver uma loja de produtos físicos. Mostre os bastidores, o por trás das câmeras. Isso aproxima você do pessoal que te acompanha. E não tenha medo de aparecer, tá bom? De colocar a cara nos stories aí da marca profissional que você tenha, da marca do seu negócio. Você precisa de fato aparecer e mostrar esses bastidores. Que aí a gente já vai direto para nossa segunda dica de conteúdo simples que você pode fazer para conseguir vender mais pelos stories, que é se apresentar. Mostrar o seu rosto, mostrar quem você é, o que você faz, o que é o seu negócio, se apresenta. As pessoas só vão comprar de quem elas mantêm algum tipo de relacionamento e você precisa começar a construir isso. No meu perfil, as pessoas me veem todos os dias. Eu tô na foto do perfil, eu tô nos posts do feed, eu tô nos stories, eu tô no IGTV, eu tô no Reels. Elas sempre veem o meu rosto. E é isso que conecta. As pessoas querem se relacionar com outras pessoas, querem olhar nos olhos de outras pessoas. Uma marca de uma empresa, simplesmente com letra, com banner bonitinho, não conecta porque é uma coisa muito fria. Eu preciso de uma pessoa para me comunicar. A terceira dica de conteúdo simples que você pode fazer nos stories para vender mais é fazer um TBT, mostrar o início do teu negócio, como tudo era antes. Mostrar esse processo, essa evolução do teu negócio faz com que as pessoas se conectem mais com ele. Os perrengues que você já teve, o que foi que já deu certo, o que foi que já deu errado no teu negócio. Se você hoje tem uma loja física que já tá no terceiro ponto de aluguel, mostrar onde ficavam as lojas antigas, como era a estrutura da loja antiga e como tá hoje em dia. Se você está no ramo de serviços, mostrar quantos clientes você tinha um ano atrás e quantos clientes você atende hoje em dia. Mostrar essa evolução do teu negócio. Isso conecta muito. A quarta dica de conteúdo que pode ser feito de forma bem simples nos stories e que pode conectar muito as pessoas para conseguir vender é mostrar depoimentos. Pessoas que já compraram o teu produto ou serviço, utilizaram e podem falar com propriedade de como ele funciona. Do quão satisfeita elas estão. Isso vende muito porque as pessoas confiam muito mais em outros depoimentos. Se você puder, nem todo mundo vai topar, mas se você puder fazer um depoimento em vídeo dos clientes que você selecionar, vai ser ainda melhor, porque vídeo conecta muito mais. Inclusive, é justamente por estar em vídeo que você está aqui me assistindo. Seleciona os seus melhores clientes, as pessoas que mais compram de você, que mais são satisfeitas com o seu produto e faz o depoimento dessas pessoas. E veja que eu já te dei 4 dicas aqui para você produzir conteúdo de forma rápida para vender mais pelos stories lá no seu Instagram, mas eu não falei em momento algum para você exibir seu produto, até agora não. Então a nossa quinta dica é justamente essa. Você vai exibir o seu produto mais vendido. De uma forma focada em venda mesmo, não precisa ter vergonha. Você vai mostrar os atributos do produto, mostrar como ele é feito, mostrar o armazenamento, mostrar a embalagem, mostrar a apresentação, mostrar a utilização, mostrar o benefício que ele traz para quem vai comprar. Foca sempre em mostrar os benefícios que aquele produto traz para quem for comprá-lo. Um umidificador de ar não serve para umidificar o ar. Um umidificador de ar serve também para melhorar a qualidade de vida de quem vai consumir aquele produto com um ar mais úmido e mais saudável para se respirar. Foca sempre no benefício final que a pessoa vai ter contratando o teu serviço ou comprando o teu produto. Sai do óbvio. Essas 5 dicas de conteúdo que eu te dei aqui servem tanto para os stories como para qualquer outro tipo de plataforma que você for trabalhar. Em vídeo, em foto, em texto, em legenda, o que for. Coloca o que eu falei aqui em prática e se você quer de fato vender, principalmente agora nessa época de final, início de ano, onde as pessoas estão mais propensas a comprar, começa a utilizar o seu Instagram de forma estratégica. Só tem resultado quem coloca esse tipo de coisa em ação, quem sai da mesmice.
E eu espero de verdade que você seja uma dessas pessoas. Eu espero que você tenha gostado do vídeo. Se inscreve no canal, porque toda semana tem vídeo para te ajudar a conquistar a sua comunidade de seguidores e vender cada vez mais pelo Instagram, como esse aqui. Deixa seu like para que essas dicas também cheguem para mais pessoas aqui no YouTube. A gente se vê no próximo vídeo. Até a próxima. Tchau.